Mary, nos fale aí sobre sua exoneração, a forma pela qual ela foi feita e qual é seu sentimento em relação a isso. Bom, da forma que foi feita, foi desrespeitosa, arbitrária e me deixou bastante chateada e frustrada. Eu esperaria, eu estava esperando mais respeito para Adriano, porque eu votei nele, eu sempre estive do lado dele, sempre dei força para ele, e ele agiu de uma forma completamente equivocada comigo. Eu sempre falei para ele que eu estava trabalhando em prol da cultura, eu estava trabalhando com as bases da cultura de Cabo Frio, que eu ia fazer dele um governo diferenciado de todos na realidade, tudo que tange a cultura de Cabo Frio, mas parece que ele não acreditou. Ele preferiu acreditar na Câmara de Vereadores, ele preferiu acreditar na Coordenadoria da Câmara de Cultura, em seu Ricardo Varela, ele preferiu acreditar no Sérgio Ribamar, no Miguel Alencar, e por fim, ele preferiu entregar de bandeja o cargo a Milton Alencar, que pessoalmente não tem nada contra. Eu acho que o meu problema é com o prefeito. É com o prefeito. É pela forma de como foi feita isso, de uma forma deselegante, desrespeitosa comigo.